Boa tarde, Alexandrina. Oi, peraí que deixa eu guardar aqui esse celular. Ah! Ai, senão você vai me xingar, agora que eu lembrei. Não. Eu ainda vou de bengala. É bom, né? Mas... é bom você se cuidar porque eu tô filmando. Senão você vai ficar mais famosa pela videocacetada. Aí não, né? Aí não. Mas a bengala é só pra prevenir, né, Alexandre? É só pra prevenir, né? A idade... eu não tenho idade ainda de ficar com bengala. Não, é que eu, quando eu caí lá, né? Aí eu digo assim, agora eu já sei. Eu caí na horta... Não caiu mais. Não quero cair de novo. Nossa, mas será que o Alexandrino, o Valdomiro vai voltar? Não sei, que hora que ele vai vir. É, ele foi mexer com porco? Ele foi. Porque eu tenho um negócio pra ele. Ah, os fãs mandaram. Sei. É só dobrar, Alexandrina, pode dobrar. Isso. Ah, é? Não, eu tô... olha, é, olha a broquice. A broquice. Eita, eita. Peraí, deixa eu ver como que é. É assim mesmo. Que faz não, aqui, né? Não, mas não abre não. Pode, ele não abre, pode não? Deixar assim, é. Olha. Ele fica, ele fica. Ah, fica? E eu não sou assim tão ruim. Olha lá. Ah, é? Não, porque... Boa tarde, Ale. Tá boa, boa tarde. Eu achei que batia no carro. Não, não, mas se bater no meu carro também, ele já é batido. Já, tá... já é batido. Já tá acostumado. Problema, não. Já tá acostumado. Ele já tá acostumado a levar pancada? Já, já. Ah, tá. Então tá bom. Escuta, tu vai querer filmar eu subindo aí? Vamos lá. Você tem condições? Eu tenho. Não é muito perigoso eu largar a minha câmera na sua mão? Não, mas eu vou falar, você tem que ficar aqui, ó. Uh-huh. Fica aqui, ó. Ah, tá, peraí. Fica aqui, senão é muito perigoso aí. Aí. Olha lá, olha lá. Aham. Uh-huh. Ah, tá bom. Prontinho? Prontinho. Olha lá o Chico, gente. Olha lá. Olha que vista bonita. Nossa. Olha lá, gente. Ah, que bonito! Nossa! Olha lá! Chico, você vai cair aí! Eu não caio! É difícil eu cair, filha, é difícil. Vamos ajudar a Alexandrina a fechar o porteiro aí. Vamos fechar o portão. Ai, ai. O que é que eu pego lá pra você? Não, mas eu tô... Ah. Ele vem. Ah, vem, mas tem esse negócio aqui, ó. Vai. Opa, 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 opa. Pronto. Isso aqui é assim agora? Não, assim. Aí. Aqui, ó. Nossa, isso aqui parece um castelo com essa... Aí, ó, quem que vem? As crianças, as crianças. As crianças. As crianças. Tulipa. Vem cá, Tulipa, vem cá. Mas não pule em mim. Não pule em mim. Não pula que vocês devem estar todos sujos, né? Ah, já pulou. Ah, já ô, era. Tulipa. Já era, já era. Mas já era. Olha, Tulipa, não acredito. Você precisa educar seus filhos, Alexandre. Nossa, eu... Tulipa, não pode pular. Já era, já era. Ô, gente. E a camisa nova, gente. Ô, olha, isso que tá nova, viu? Vamos pegar as coisas aí no carro. Tulipa, eu fui dar bola pra você, né? É, tá vendo? Não pode dar bola. Não pode, não pode porque é a doideira. É criança, da... é criança. É. Escuta, você aguenta levar isso aí? Aguenta. Aguenta? Aguenta, tem mais? Não, eu vou pegar uma blusa porque eu tô achando que vai, daqui a vai pouco friar? Vai chover. Vai fazer chover pelo menos, né? Uhum. Eu posso levar isso aí se você quiser, Alexandre. Não, tá leve. Você consegue? Consigo. Então vai, deixa eu passar na sua frente. É. Nossa. Ah, você já tem um estoque de bengala aí? Eu já. E aí já tem até o negócio ali de fora. Eu já vi
O bengaleiro. Não, mas é que aqui tá ficando ruim essa escada pra descer. E agora, como que eu faço? Será que eu limpo o pé aí? Não, entro descalço. Como vai entrar descalço? Tá calor hoje. Não, não precisa. Deixa. Não precisa entrar descalço. Tá chovadinha. Não, pula não, pula não. Limpa. Baixa o fogo. Aqui é o... Adivinha o que tem aí? É picão. Ah, é picão hoje que nós vamos fazer, né? Hoje é uma receita diferente. Hoje é receita diferente. Só que eu tenho um presente aqui... pra você aí. Tem um redondinho aí? Esse é redondo? É. Então é pra você, Alexandrina, esse. É queijo? É. Você pode comer? Eu posso. Se não puder, eu já levo e vou embora. Não, queijo eu posso, né? Esse queijo aí é pra ser uma delícia. Eu acho que é mais gostoso que aquele outro que eu trouxe Sério? Da outra vez. É. Por quê? Porque ele é mais curadinho. Esse daqui é. Esse aí é mais curadinho. Nossa, eu fiz um doce de banana essa semana. Pra comer com esse doce. Com esse queijo. É. Ai, obrigada. Meu presente de Natal pra você. Obrigada. Gente, já ganhei presente de Natal. Ai, que queijo. Então, Alexandrina, receita de hoje. É o picão. Picão. De onde você tirou essa ideia? Uma mulher me ensinou. E na estante outra já me ligou, que é a... Ah, tem mais coisa aí pra você. Acerola, lá de casa. Ah. Eu arrumei um quintal agora pra Sério? Mim. Bom, eu posso plantar. Eu falei pra você, né? Uh-huh, vou poder plantar e tem fruta. Nossa, já tá dando. Uia. Olha quanto que eu trouxe de picão. Montão. Uia, menino. Será tá que vai verdinho. Dar? Não, eu colhi agora. É picão preto, né? É picão preto, é. Ah, tá. E tem do branco também, né? É? Mas eu... Diz que os dois servem, sabia? Serve? É. Deixa eu ver. Mas esse é do preto. Ah, deixa esse eu é ver. Vê? Vê com a boca, né? Uhum. Vê pra ela é com a boca. Não é o que você conhece? Dá pra comer. Mas você nunca tinha comido? Nunca tinha comido. Ah, eu já botei em sopa isso. Sério? Já fiz chá muitas vezes. Não, chá eu já fiz. E diz que é um santo remédio pra tirar a gordura do fígado. É. Nossa. Então é mais um presente de Natal pra você. Mais um presente de Natal. Essa acerola aí, ou você congela, ou guarda, ou faz suco, não, sei lá. Eu vou congelar porque eu tenho... E tem muita lá, viu? Nossa, até, já que eu já pus na boca, eu vou engolir porque já vai curando meu fígado lá por dentro, né? Tá, olha. Eu gosto gostoso até o picão. Uhum, pra fazer suco. Pra fazer suco, é. É, suco assim. Olha, eu fiquei sabendo ontem, quando eu tava fazendo um vídeo com a Adriana, a gente tava mostrando a casa nova, né? Aí, ela falou que ela já convidou você e o Valdomiro pra quando inaugurar a piscina. Você tá sabendo? Eu acho que ela falou com o Valdomiro. Falou com o Valdomiro, né? Uhum. Então é complô. Mas eu não... Hã? Porque eu não tô sabendo nem você. Já cruzou a piscina? Não, vai botar, acho que é dia 6 de janeiro, dia de Reis. Ah, é? É. 6 de janeiro? 6 de janeiro que vai colocar. 6 de janeiro é um dia de quê? Não, mas não vai ser nesse dia que tá. A gente... É depois, é depois. Tá. Diz tá que ela já contratou um churrasco com o Valdomiro. Vixe Maria! É, e nós não estamos sabendo de nada aqui. Eu não sabia desse churrasco. É. Eu já vou pôr aqui pra lavar. Não, e aí ela já tá querendo jogar você na piscina. Ai, Deus que me livre. E eu já falei assim, eu duvido que a Alexandrina vai tomar banho nessa piscina. Eu não. Primeiro que ela nunca vai botar o maiô. Olha lá, acertei, né? Não, eu não. Nem no mar você não vai no dia de Iemanjá? Não vou. Não. Capaz que vai entrar numa piscina. Não, deixa eu achar. Menino, até que não é ruim, não. É gostoso isso. Eu vou fazer. Diz que serve pra diabetes, serve pra emagrecer. Serve pra um monte de coisa, Alexandrina. E serve também pra amarelão. Pra amarelão, isso. Isso, mas você achou. Olha, menino. Então, você acredita que foi tudo no dia que você falou que queria fazer o picão? Olha. Eu descobri esse terreno e que tava cheio de picão. E cheio de picão. É. E aqui tem vezes que a gente acha, mas. Mas tem vezes que agora que eu precisava, não achei, né? Mas sabe por que eu achei? Porque era uma horta da pessoa que ela abandonou. Ah, tá. O picão precisa, ele gosta precisa. Dessa terra mais, né? Abandonada. É. É. Mas lá no satélite nascia muito. Aham. Uhum. Lá no satélite, na casa velha? Na sua casa nascia? É. Na casa velha nascia muito. Aham. Uhum. É. E, aí, mas e você... eu dei muito banho pro Benjamin desse aqui. Do seu neto? Pro meu neto, pro Benjamin. Por quê? Mas banho por quê? Ele tava com icterícia? Ele tava... Amarelão? É, ele tinha. Quando a criança nasce, normalmente agora nasce um monte... Já nasce assim, com um pouquinho de amarelão. Ah, é? E as meninas também tomou muito.
Mas então já, você já conhecia esse remédio faz eu tempo? Eu já conhecia, já. Mas para comer assim, não. Eu nunca passei na minha cabeça que comia. Mas e quem que te ensinou isso aí? Você lembra? Foi sua mãe, sua avó? Não, essa de comer? É. Dar banho das crianças foi a avó das meninas. Sim. E a minha mãe também. Uh-huh. A dona Bezinha. A dona Bezinha que dava banho para as meninas. Mas ela dava banho sem precisar, assim, ou quando via que estava meio amarelo? Quando amarelo. E já nascia, ela já dava. Sei. Quando nascia, ela já dava. E como é que é esse banho, Alexandrina? Então, você cozinha uma panela cheia, até com a raiz, enche uma panela de água e coloca na banheira. Às vezes dá um primeiro banho, para depois ser que passe o picão, mas não passa com sabão. Não passa com sabão. Não. Só vai molhando e põe ele lá dentro. E assim, na banheira mesmo eu pegava uma pontinha de água assim nos dedos e dava o chá para beber. E botava na boca da criança. Colocava na boca da criança. Mas pode ferver isso aí? Não. Pode cozinhar? Pode. A gente cozinhava e deixava esfriar para daí dar o banho. Olha só. E no seu neto, o Benjamin, que você estava falando, uh-huh. O que, que você fez? Você falou que fez uma coisa diferente com ele. Eu fiz que ele tinha um probleminha que chama espremedeira. Uh-huh. Que fica assim, médico nenhum não pôde sair, não. Sei. Aí eu fui lá, eu já sabia também, que a avó das meninas que me ensinou. Eu coloquei no cupim. Colocou ele em cima do cupim? Ele em cima do cupim. A mãe e o pai sabiam que você fez isso? Sabia. Ah. Eles foram, né? Me chamaram de macumbeira. Não, é o pai de um que disse assim, sei não, acho que ela está virando uma macumbeira. Mas eu disse assim, não é, a avó das meninas já colocava também. Então, mas isso é uma simpatia, né? É uma simpatia, que tá certo. Tá. Mas aí joga, dá chá de picão junto? Não, antes dá o chá de picão e depois põe e depois faz pique. Isso. É, faz depois... parte pra acabar com a espremedeira. Com a espremedeira, E aquele negócio que você falou... Fica assim a criança, se espreguiçando o tempo todo, não sei porquê. Que nem se tivesse mal olhado em cima? É isso, é. Daí é que tem que estar lá em cima do cupim. Peraí, você não deixa ele lá, né? Não, outro dia, você sabe que outro dia eu tava aqui, olha, tá vendo aqui que eu vejo que dá pra ver? Tulipa. O que foi? Olha. Ah, os cupinzeiros? É, tá vendo? Mas por que você tá querendo mostrar esse cupim? Tá vendo ali? Sei, ali tô vendo, um dá monte. Pra ver. Olha lá, é daqueles grandão lá. Ó. Ah, tem que ser do grandão. Tem que ser do grandão, ó, tá vendo? Sim. É daquele tamanho. Aí você coloca lá a criança em cima lá, uh-huh. E fala, tô te colocando, Benjamin. Eu falei assim, tô te colocando criança, né? Em cima do cupim para que essa espremedeira fique aí, nunca mais venha até você. Aí sai e nunca mais volta com a criança lá. Mas peraí, quantas vezes você fala isso? Eu falei umas 3 vezes. 3 vezes, é importante, tem que falar as 3 vezes. Umas 3 vezes, falando. E o Benjamin melhorou. E ele melhorou. Ele melhorou. Legal. É porque é um negócio chato que fica... Sabe assim, aquela agonia? Uhum. Ah, daí eu coloquei. Aí a minha avó deles ensinou e eu colocava. Nossa, menina, olha. Escuta, você tá limpando aí já, né? Você tá tirando os talinhos mais grossos, Acho que tá bom, E você achou bastante novinho. É, dessa vez. Eu não achei. Eu não quis fazer igual a carne, pra ser uma vergonha já, né? Gente do céu. Nunca mais, Alexandrina. O picão, ele trouxe de monte. Eu trouxe de monte. Eu falei assim, é pra nós poder jantar e tomar no café da manhã, né? Sobrar puxar. Picão. E o que você vai fazer com isso aí? Refogado? Refogado. Refogado. Refogado de picão. De picão. Que eu nunca comi, mas disse que é muito bom. Então, quem foi essa pessoa? Ligou pra você e falou? Não, ela veio aqui. Uhum. Ela veio aqui, que eu esqueci o nome dela. Tá ali a nota. Claro. Como sempre, né? É, normal. Era de se esperar. E hoje a Luzia,
Luzia me ensinou também. Mais uma pessoa te falou. Mais uma pessoa me ensinou. E ela falou assim que é muito bom para fazer o chá pro fígado, uhum, para diabetes. Sim. E para os rim. Para rim. É. E para emagrecer. Também tá. Diz que é muito emagrecer, eu sempre sou desconfiado, né? Que eu acho que o único jeito de emagrecer é fechar a boca e fazer exercício. É, né? Mas... comer menos do que gasta. Não, mas tem chá. Tem chá que é bom também, né? É. Tem chá que é bom. E tem uns chatos que tem não... Tem uns chatos que é bom. E tem uns chatos que não acredita. Que não acredita, mas é verdade, mas existe, sim. É que o povo hoje em dia não toma, só quer remédio de farmácia mais, né? Que é mais fácil. Porque tem gente que diz que tem preguiça de fazer chá. Mas eu já não tenho. Não, né? Você gosta? Não, é porque você não toma muito café, né? É, eu não tomo café. Daí de manhã, antes de eu comer, eu tomo chá. Então, gente, já que nós estamos conversando isso aí, eu andei fazendo umas pesquisas, né? Ah. Aí tem na internet um canal, quem não conhece, eu vou escrever aqui embaixo e na descrição, é o autor da própria saúde. Sim. É um cara lá de Caraguá, é o Daniel Forjas. Ele explica todas as ervas medicinais, uhum. E ele explica pelo lado popular e pelo lado científico. Sei. Ele fala das pesquisas que foram feitas, né? Uhum. E ele fala se faz mal para a saúde tomar muito, não faz mal e tal, porque tem algumas coisas que você só pode tomar como remédio. É. Não é para ficar usando direto, sei, né? Sei. Que nem o quebra-pedra, o aveloz, tem coisas que assim você aveloz, só eu não conheço. Aveloz? Não. Aveloz é um que parece um cacto que dá um leite branco, que a turma fala que tem que pingar 3 gotinhas só num litro. E é bom pra câncer. Ah, pra ajudar tá. A curar câncer. E, então, aí eles fizeram estudos científicos e viram que esse picão, ele não faz mal de jeito nenhum. Você pode consumir muito. Muito. É, pode consumir no seu dia a dia normal. Aham. Não faz mal de jeito nenhum. Ah, tá. E olha, eu não tô lembrando de todas as coisas que ele falou, mas inclusive isso aí é auxiliar no tratamento do câncer e da hepatite. O picão também? É picão, é. Ah, tá importante? É, antioxidante. Ele serve um monte de coisa, gente. Com muita coisa. Então, assim, botar ele no seu consumo da casa, né? Como comida e como chá só vai fazer bem. Isso. Eu vou fazer chá pra mim. Então, eu tinha esquecido dele, você acredita, eu Alessandrina? Também. Quando você me falou no telefone, então, eu lembrei que meu pai usava direto isso. Então, eu esqueci também que ele servia. E é uma planta que tem aí direto, né? Direto a gente acha. Direto. Tem, em qualquer quintal vai ter picão. É, a gente ia... Ele tem um espinhozinho que gruda na roupa. Tem. As agulhinhas que gruda na roupa. Mas é fácil de tirar, né? Tem piores. Uhum. Agora, por que você falou picão preto? Porque, pelo que esse menino falou, desse site do autor da própria saúde, pode usar tanto o preto quanto o branco. Ah, é porque me disseram que era o preto. É o preto. Sabia que... Parece que o pessoal gosta mais do preto. É. Quando também. A gente ia fazer o chá, a gente pegava o preto. Mais o preto. Mas diz que o branco também é bom. Olha. Vamos, não vamos ter preconceito com não, os brancos, não, né? Não vamos. Por favor, né? Não vamos. Ai, ai. Legal. E você já pensou como você vai fazer? Então, eu vou fazer com cebola, vou pôr cebola. Uhum. E acrescentar tomate. Ele vai ficar bonito. Ah, eu vou botar um tomatinho. Vou pôr um tomatinho. Um temperinho baiano ou um sal e com um alho? Um temperinho baiano e um sal com alho. Vai ficar gostoso. É. Uma polenta vai fazer do lado? Não. Pode comer com arroz ou puro. É. Que pode fazer torta também, sabe? Pode, né? É. Pode sim. Olha. Pode botar no suco verde. Isso. É. É. Você tem feito suco verde, não? Tenho. Com? Couve? Com couve. Ah. E limão. E hortelã graúdo. Hortelã graúdo. É. E quando tinha que agora sumiu, não sei se foi por causa da chuva, sumiu a trançagem. Sumiu a trançagem? Sumiu, agora ah, você sumiu. Podia ter me falado. Teve que eu trazia muito lá de casa. Eu tenho muita lá. Ah, é? Aqui tinha muita e sumiu. Não é, não é com a chuva. O machixe, acho que mandou. Ah, fez sombra pra ele. O machixe, O machixe tá matando tudo, mas eu quero deixar ainda ele. Ainda tem machixe? Não? Tem. Se eu lembrar, eu quero levar um pouco. Eu tenho ali que eu tirei. Ah, eu quero um pouquinho. Eu tenho ali. Acho que já dá. Já deu? Você tá com preguiça de lavar o resto? Não, porque vai fazer... Você vai levar? Não, eu não vou levar. Então. Eu quero comer agora só. Então, eu não quero fazer muito. É que você nem tá com fome agora, né? Não, agora eu já almocei. Já são o quê? 3 horas da tarde? É.
Não, mas vamos fazer. Não, faz só. Vamos fazer só pra. Vou guardar esse outro aqui. Só pra mostrar pra tu. É, eu vou guardar esse outro. Você vai guardar? Ah, porque esse você não daqui. Tem, né? Não, eu não tenho aqui. Sabe como meu pai fazia, Alexandrina? Ah. Ele arrancava o pé com a raiz quando sei. Ele já tava com aqueles espinhinhos já. Sei. E ele pendurava num lugar seco, né? Uhum. E a sombra. E aí secava. É. Fica com um sabor mais gostoso mais ainda. Gostoso. Fica um chá delicioso. Ah, é. Se você achar, eu posso eu arrumar achar, pra você aqui. Daí se eu achar. É, mas aqui a gente acha. Só que ali em cima tem uma chácara que o moço falou que tinha. É. Mas ele disse assim, eu fui limpar a capina lá. Aí porque, cortou, né? Arranquei e joguei fora. Ele falou assim, se eu soubesse que você queria... Tinha guardado. Tinha guardado, mas e esse tá bonito, ó. Esse tá bonito. Esse tá novinho, novinho. A Valdomiro, é ele? Não sei, é? Não é? Não. Não é. Pensei que era por causa do barulho. É. Cadê seu pai? Cadê seu pai? Cadê seu pai? Agora ele vai fazer assim, né? Ah, você que sabe, Alexandre, se você tiver com preguiça de fazer no fogão de lenha. Não, vamos ver. Vamos fazer na lenha, sempre é mais bonito. É, vamos ver aqui. Porque eu esperei isso. Daí, deixa eu ver aqui. Olha a dificuldade da Alexandre. Mas é bom, Alexandre, porque aí você faz um exercíciozinho. Pois é. Não é? É. Essa tulipa aí, viu? Essa tulipa é folgada. Essa tulipa. Ô, olha tulipa, lá, olha não lá. Pode subir, tulipa. Você tem que fazer igual Zulu, ó. Fica mais comportado, olha lá. Mas ela... É. Ela não quer nem saber. Ela não quer nem saber. Nem saber, né, tulipa? Ai, deixa eu ver. Mas cadê a lenha? Tá muito vazio aí, Alexandre. É a mãe. É que eu já cozinhei hoje. Você quer que pegue a lenha em algum lugar? Lá embaixo, não? Não, acho que não precisa. Não? Não. A minha perna aguenta. Vamos ver aqui se ainda tem brasa aqui. Ah, você já cozinhou hoje aí? Eu já. Deixa eu ver como que eu acendo aqui. Você lembra como que acende, não? Não, vou primeiro colocar óleo. Ai, meu Deus do céu. Pera aí. Esse povo não parece nem que é da roça, viu? Então... Ai, você tem esse óleo aí pra acender fogo? É coisa do Valdomiro. Peraí, deixa eu achar. Vocês deviam ter uns pouco de bambu aí, né? Então, ele trouxe ali. E, essas lascas de madeira que são boas mesmo. É, isso aqui que eu gosto. É que o moço vai vir cortar a lenha pra mim assim. Mas tem que ter aquela serra de... Motosserra? A motosserra. Nossa, vocês já estão contratando gente para cortar lenha? Vocês estão muito chique, Alexandre. Não é. Não, eu que estou inventando isso, porque, sei. Tipo assim, para rachar com o machado aqui está cego, então eu pedi para ele. É um senhorzinho que tem ali, uhum. Ele trabalha na fazenda, daí às vezes ele vem. Entendi. Aí ele traz banana e eu dou as coisas para ele, dou doce, daí ele vem. Alexandrina, se você caminhasse todo dia de manhã, você ia catando graveto pro caminho. Aqui não acha, chefe. Eu tô falando pra você, o povo cata. O povo cata porque eles usam lenha também, né? Também, chefe. Gente, eu fico numa agonia com esse jeito que vocês acendem fogo. Sério? Só falta jogar uma garrafa de pet de plástico aí, né? Não, mas aqui é com papel, meu óleo. Aqui, ó. A tulipa tá latindo. Ô, tulipa! Tulipa! Que latição é essa aqui? Nós estamos filmando, tulipa. Tulipa! Parece até que ela entende, viu? É, mas ela entende. Ela entende. Ela entende. Ai, ai. Aí, vai acendendo, vai acendendo. Vai, uma hora vai, né? Não, mas vai. O que você almoçou hoje, Alê? Eu almocei carne com maxixe. Ah, é? Eu fiz carne com maxixe e feijão. Você já almoçou? Eu já. Não, mas você demorou pra responder. Eu demorei porque eu acho que ainda tô com fome. Mas eu já almocei. Ai, não, mas a gente, na hora de comer esse negócio, a gente pode juntar com alguma coisa. Se tiver sobrado, né? O que é que você fez? Um já assim tão fraco? É, já. Sabe o que eu comi? Eu comi um jiló, com uma cebola, dois dentes de alho. Vixe Maria! E um resto de uma comida que a Adriana deixou lá. Ah, tá, a Adriana não tá lá? Não, hoje ela foi pro São José. Ah. Quer que pegue uma cebola ali em cima? Eu quero. Então vamos pegar uma cebola. Ah,
Ai, ai, que chique. Tem suco aqui, quer suco? Não, que você vai almoçar, né? É, não, não precisa, não. Aqui, ó, sua cebola. Deixa aí, ó. Olha, o fogo já tá tendo mesmo, tá vendo? E nessa época, você não planta coentro ali? Eu plantei. Mas, olha, eu plantei o maxixe. Não tá nascendo, acho que o maxixe... Tá abafando. É, mas a sorte minha é que eu plantei aqui, ó. E o daqui tá bonito. Ah, o daqui do pneu tá bonito ali. O do pneu tá bonito. É do pneu ou é do tambor da máquina de lavar? Não, é do pneu. É do pneu, né? É. Aquele lá tá bonito, mas o outro não foi pra frente. Então, o coentro não gosta da chuvarada, né? E também é, mas ali não foi por causa da chuva, não. Foi os maxixes mesmo que matou ele. Não, não deixou. Quando ele tava nascendo, acho que sombrou. É. É. Assombrou. Assombrou. A sombra do maxixe matou meus coentros. Azeite. Azeite, não vou pôr muito. Ó, vou só um pouquinho. É, só um pouquinho tá bom. E vocês estão filmando pro canal? Estão. Então. Deixa eu ver. Que dia foi que eu filmei? Eu filmei? Nem sei mais. Eu filmei um dia essa semana. Um dia você filmou, né? Nossa, eu ando broca, sabe assim? É. Parece que a idade... Faz conta que eu não perguntei. Parece que a idade tá chegando, tá ficando mais broca. Alexandrina Valdomiro tem um canal. É. Tem um canal da dona Alexandrina. E eu tô ficando broca, não sei mais o que é que eu filmei. Olha, até agora eu não lembro. Tudo bem, tá perdoada, Alexandrina. Mas as receitas de cozinhar você não esquece, né? Não, por enquanto, né? Nem fale isso, Alexandre. O nome das pessoas eu esqueço, né? Ah, nome é normal. Tem gente que guarda nome é. De gente que viu há um ano, sabe? Uh-huh. O meu cunhado, por exemplo, ele lembra a roupa dos convidados no casamento dele, que foi há 30 anos. Nossa, mãe do céu. Ele lembra a roupa, a cor da roupa, o modelo, sabe? Oi, oi, oi. Esse daí tem a cabeça boa. É. Deve ser que ele não se preocupa com nada, né? Fica só pensando nisso. Não, sabe. Eu me lembro, assim, de coisas. Às vezes eu fico parada assim no tempo. Daí eu me lembro de coisa quando eu era criança. Uh-huh. Eu me lembro. Mas tem coisa que agora eu não lembro. Ah, se perguntar a idade das meninas, eu não sei. Não. Mas a data de nascimento você sabe. Também não sei. Ah, mas não é só eu não, um monte de gente já acontece isso. Não, mas você já soube algum dia? Só da Ivana que eu sei que é do dia 12 de fevereiro. Só da Ivana você sabe? Só da Ivana, porque era o dia do carnaval. Porque era o dia do carnaval. Era o dia do carnaval. E das meninas? As outras você não lembra. A Lóia, acho que é 18 de setembro. Agora a Lani é... Elas não ficam chateadas dizendo saber a data? A Lani acho que é 11 de janeiro. É, a Lani é Capricórnio, eu lembro, eu já sei. É. Onde que eu tô achando que o fogo meio tá chegando? Tá não? Tá não. É o caminhão. É. Então, mas aí, ó... Aí elas que te avisam? Mãe, faz bolo! A Lani... Não, a Ivana lembra assim. Lembra dos outros? Fala assim, ô mãe... Das outras. Ela tá lembrando o aniversário de Arlede? Ela tá lembrando o aniversário da Loi? Ah, ela que lembra? Ela que lembra. Que legal. Tá vendo? Ela tem a cabeça melhor do que a minha. E o aniversário dos netos, você também não sabe? Não. Piorou? Não. E o seu, Alexandrina? O meu eu sei, né? Que é 15 de abril. Ah, pelo isso... menos isso. Mas a data de nascimento eu não sei. Ué, 15 de abril. Ah, você não sabe o ano? O ano. É, é. O ano você deve ser 59. Eu acho. Quantos mais... anos você tem? 60. 60? É. Então é 59 que você nasceu. Ah, tá. Não esqueça mais, viu, Alexandre? 59. É, 59. Ai, e o Valdomiro, que dia faz aniversário? Acho que é 17 de dezembro, né? De dezembro? É agora, esse mês. 27 de dezembro. 17. Então ele já fez, Alexandrina. Hã? Ele vai fazer. Ou é 27. É 27, porque 27. Ele é Capricórnio. É, 27. 27, é. É.
27. Você sabia que na Índia eles cozinham com bosta seca? Que bosta? Bosta de vaca. Ah, tá. Pensei que era de gente. Ah, de gente não. De gente eles usam pra fazer gás. De cocô. É, eu já fiz. Pra acender fogo. Na Bahia. Mas eu acho que eles usam mesmo pra cozinhar, porque não, é porque não tem outra coisa. Então, ah, é? Não tem lenha? É. Nossa. Na Índia tem muita gente, Alexandrina. Na Índia? É. Nossa. Você usou pra acender fogo? É, na Bahia quando não tinha gás a gente colocava pra acender fogo. Pra acender. E arruma assim, ó, pega umas três e põe assim em pezinha e rapidinho pega o fogo. Uh-huh. Mas sabe por quê? Pega rapidinho. Por causa do capim que elas comem. Sim. Aí o capim fica ali, né? É. Aí quando põe, rapidinho pega fogo. Mas aí é só pra acender, né? Só pra acender. É. Então você já tinha usado. E a gente colocar papel pernilongo também. Ah, mas aí não deixa queimar, né? Deixa só a fumacinha. Deixa só a fumacinha, é. É. Deixa só a fumacinha. E funcionava? Funciona. É? Fica a casa meio fedidinha. Ah, eu acho que bosta de vaca tem um cheiro bom. Então, fica meio fedidinha. Bosta de vaca, de cavalo, eu não acho ruim o cheiro. De vaca, de cavalo eu não gosto muito não. Não? Eu gosto de vaca. É mais ardido um pouco, né? É mais ardido. E pra planta ela é quente. É quente, ela né? É quente. Eu sempre desconfiei que esterco de cavalo não é tão bom igual esterco de vaca. Vai lá, sopra aí, Alexandrina. Não, acho que é. Faz sua vaca. Mágica. Ah! Isso funciona mesmo, hein? Isso é melhor que o meu assopro. Uau! Viu, Chica? É melhor que eu. É melhor que o meu assopro, isso. Reconheço que é, viu? Então, daí, a bosta de cavalo ela é quente, não é bom pra planta. É verdade. Eu já reparei nisso, sim. É. Tem gente que fala que é igual, mas... Não, não é. Não acho que seja, não. A de vaca é boa. Se tiver as duas bem curtidas, pode ser, sim, mas... É, mas sempre eu nunca gostei, não. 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 Eu gostava de pegar da vaca e das ovelhas. Das ovelhas? Das ovelhas também. E do porco, você não usava o esterco? Não, não. Diz que é quente também, diz que não é bom. Mas olha, quando eu botava esterco de porco na minha horta, quando eu tinha... Ficava bom? Nossa senhora! Eu vou pôr pimenta do reino e... Não. Tempero baiano e sal. E sal, com alho. Isso. Gente, mas esse fogo tá aparecendo. Tá lento. Com uma preguiça. Nossa, olha que ele já teve bom hoje, viu? Mas é, agora... Ele vai ficar bom na hora que a gente terminar de fazer, viu? É. Mas tá indo. Vamos pôr o tomate. Não tá nem fazendo aquele barulhinho, né? Não, não tá. Não tá, tá lento. Agora tá começando, ó. É. Tá começando, mas o fogo tá apagado de novo. Quer que eu vou buscar uma lenha em algum lugar, não, gente? Uma lenha? Sei lá. Ou aqui embaixo não tem? Deixa eu ver. Se aqui embaixo não acha aí. Nossa senhora. Não. Aí não tem, só tem pau grosso. Não tem pau grosso. Peraí. Não, mas ele tá indo. Tá. Parece uma feiticeira. Parece. Agora vai. Tá precisando de assopro seu. É. Toma um gole da pinga do Valdomiro e assopra aí. Aí pega mesmo. Aí pega. Ai, nem tá chiando. Gente, eu achei que é 10 minutos, mas já passou 20. Nossa. E esse negócio nem dá sinal. Vamos pôr. Vamos pôr. Vamos pôr. Olha, gente, eu vou pôr o picante. É, porque agora tá começando. Olha, tá lento. O fogo tá com a... Você vai pôr tudo, vai? Ai, vamos ver até aonde cabe. Acho que bota metade disso aí. Não, cabe tudo, porque ele vai murchar, né? É. Mas eu acho que pra ficar mais gostoso, bota só metade. Só a metade, porque aqui tem muito, né? É. A outra metade você usa pra fazer seu chá, hein? Vai emagrecer. Eu vou fazer. O ano que vem você vai estar magrinha. Mas eu já estou bem magrinha já. Já, né? Já emagreci. Eu já emagreci bastante. Que número você usa de camiseta, Alexandrina? Era GG. E agora? Agora eu ainda uso GG porque eu não gosto de apertada por causa do iceberg. É, mostra muito, né? Não vamos escandalizar o povo, né?
Você já comeu alface assim, refogado? Então, você acredita que nunca comi, Alessandra? Nossa, é uma delícia. Eu já botei alface assim na comida bem quente, aí ele murcha, né? É. Mas é. Assim, desse jeito, não. Refogado assim, igual eu tô refogando aqui. Não, você podia fazer. É uma delícia, eu faço. Nossa, é uma delícia o alface. Só que ele vai diminuindo, vai... tem que ser bastante. Não sobra nada, né? Tem que ser uns 5 pés de alface para duas pessoas, né? É. Mas na Bahia a gente comia muito, sabia? Dava muito alface lá? Dava. Naquele tanque lá, onde a gente foi, naquela roça. Ah, da água, né? Naquela roça, né? Naquele, olha lá, tá vendo? Começando como a murchar, né? É. Naquele tanque a gente plantava muita cebolinha ali naquelas beiradas. Cebolinha, alface, dava muito. Couve, maxixe. É, porque aí ele já pegava a água do solo, né? Só que a gente chover. Tinha que cercar por causa das ovelhas. Sim. A gente fazia essa cercada. História eu já conheço. E as cabras também, os bodes. Isso, é. E a vaca também, né? Ela se é, se a deixar... vaca também. Cavalo, que tudo tinha isso lá. Tudo tinha lá, né? E gente, não roubava? Não. Naquele tempo, não? Não. Naquele tempo, não, porque lá todo mundo planta, né? Todo mundo plantava, né? É, todo mundo plantava. Não precisava roubar porque eles tinham. Não. Não, que coisa feia que eu tô pensando. Não é por isso que eles não roubaram. Não é? Olha só. Eu acho que vai... Olha só, ficou pouquinho, né? Ficou pouquinho. Não, mas tá bom, eu acho que tá bom. Pra experimentar, né? Aham. Você vai comer também? Eu vou comer pra ver se, como que é. Eu tava curiosa pra saber como. Você vai comer ou vai só degustar? Não, eu vou comer um pouco. Põe um pouco com arroz e manda ver. Pra ver como é que vai ficar, né? E por que não com farinha? Não, com farinha não. Pode fazer uma farofa. É, uma farofa. Isso combina na farofa também. É, pode fazer uma farofa. Agora, vai ter um gosto que criança não vai gostar disso aí, não. Será? Ah, não vai porque é amargo, né, Alexandrina? Será que ele é amargo? Deixa eu experimentar. Eu tô curiosa aqui. Pera aí. Deixa eu experimentar. Gente, minha mão tá limpa. Gente, eu nunca vi meia hora pra refogar um picão. Não, também não. Deixa eu ver. Diminuiu o amargo? Uhum. Sumiu? Saiu. Saiu? É. Saiu. Então vamos ver depois a gente confirma e aí avisa as mamães. Que pode dar para as crianças. Que pode dar para as crianças que eles não vão reclamar. Ah, vai, duvido. Qual criança vai querer comer isso aqui? Tem criança que come verdura. Parece uma... Hoje o fogo tá bravo, não quer nada com a gente. Não, mas é... Não, ele tá manso. Tá manso, não quer nada com a gente. Não quer nada com o trabalho. É, não quer. É aquele jeito assim, ah, eu já trabalhei hoje, mas aqui também já tá bom. Ô, Alê, você sabe o que dá pra jogar aí? Nessa hora? Tem. Jogar uns 3 ovos e botar a tampa e deixar cozinhando aí, né? É, mas não, mas vamos fazer... Não, assim. Não quero que você faça isso, não. Não, vamos comer. Só tô dando ideia. É, é verdade. Mas olha, fica bonito, não fica? Fica lindo, nossa. Dá pra fazer uma torta. Essas comidas são sempre lindas. Olha aí, ó. Ah, recheio de torta. É, né? Dá pra fazer um recheio de torta. Ninguém nem vai saber o que é. Não. Aí, gente. Olha, gente, faça picão em sua casa e coma. Aqui não vai. Agora todo mundo vai querer vender picão. Olha vamos aí. Vamos comer? Ó. Vamos comer. Vamos pegar lá o arroz enquanto coisa aqui. Quer eu vou pegar o arroz. Esquentar o arroz, né? Hã? Esquentar o arrozinho. É. Ah, já tá quente. Não, não precisa esquentar, não. Não, tá frio. É que eu arrumei a cozinha e coloquei aqui. Tem carne. Ixi. Você não quer? Eu acho que eu vou querer comer um maxixe, Alexandrina. Eu vi esse maxixe aí e me deu desejo, sabe? Aqui, ó. Deixa eu pôr que daí a gente esquenta no micro-ondas. Não, mas primeiro eu vou comer só o picão com arroz, é. Pra não... Confundir o sabor, né? Aham. Ô, Alê, você sabe o que tá falando? Que esse aranto aí, esse que eu tô vendo aqui fora, que fala que é bom pra câncer, não é qualquer aranto e também não pode ficar usando direto, viu? É, eu não uso. É. Não. É, diz que é 3 dedinhos. É 3 dedinhos? Usa. É. Então, ele diz que não é qualquer aranto, tem um tipo de aranto só. Ah, né? É? Que acho que não é esse aí. Não é esse? Então, eu não sei qual é. O povo diz que tem vários tipos. A Lirana comprou por causa que eu tava com aquele negócio na orelha. Aham. Uhum. E aí você sarou? Eu sarei, eu resolvi sarar. Graças a Deus. Tô bom já. Não, graças a Deus. Não tem nada mais.
E aí o povo ficou falando, não toma esse negócio aí porque não é esse, não sei o que. Ah, então, não é esse? Diz que não é esse aí, é. E o nosso é igualzinho o seu. Sério? É. Então você não parou de tomar? Não, eu nem comecei. Ah, eu nunca tomei isso. Eu tomei. Você tomou? Tomei. E não morri, tô vendo. É. Não, uma vez não tem nada. Pra mim isso aí, pô, olha, tá bom. Acabou? Acabou? Acabou, é. Mas agora aqui... Isso aí é pra você, né? Eu vou esquentar. Não, eu só vou querer o coisa. Aqui é pra você. Tá bom. Eu só vou querer o... O picão. Quer carne? Tá bom, isso aí que você pôs, tá bom. Não, você não quer não carne? Não precisa pôr carne, não. Olha, gente. Tá até fresquinho aqui. Nossa, aqui tá. Tulipa, vai deitar, Tulipa. Cachorros? Olha aqui, ó. Gente, ó. Tá parecendo aquela língua de vaca. Mas a língua, ó, de vaca é mais babenta. É mais babenta, é. Olha, gente, isso aqui é picão preto. Você já sabe que tem a música de picão preto, né? Tem fuscão preto. Fuscão preto. Olha, você já tá brocando desse nível, já? É fusca preto. Uhum. Dá pra comer? Uhum. É bom, né? Não amarga. Não amarga. Tem gosto que é meio entre espinafre e alguma coisa? Parece um espinafre. Parece um espinafre, só que ele é mais duro um pouquinho. Mais duro. Então talvez dê pra cortar, né, as folhinhas. Dá pra cortar, picar mais. Picar a mais, a gente aí não tem que mastigar, né? É, mas é bom mastigar. É? Quando tem dente, é bom. Uhum. Não, não é ruim. Gente, mas que esse cachorro tá lambendo eu? Eu não tenho. Eu não tenho mel, não, gente. Tulipa. Esse lambendo. Uma delícia, gente. Faça na sua casa? Uhum. Ó. Dá até pra fazer com carne. Dá. Não, isso aí combina com tudo, né? É como se fosse uma couve, um espinafre. Só não dá pra fazer salada, eu que acho. Que delícia. Bom, agora é, domingo nós temos um sarapatel lá no Amado, né? Isso. Então, se a Alexandrina sobreviver, de nós quê? Vamos fazer ao picão. Eu vou sobreviver, se Deus quiser. Olha, aquilo ali é sua árvore de Natal? É. Super original. Muito legal. Nunca vi uma árvore de Natal de espada de São Jorge. Vai botar os presentes ali embaixo? Não, porque o Alexandrina não compra presente. Não? Eu não. Quer dizer que eu não vou ganhar nada? Não. Meu Deus. Eu pensei não. Que só eu que não dava nada. Não, eu não gosto de estar comprando presente. Depois se eu vou comprar presente, vou ficar cheio de conta? Não, não quero. Bom, não vou nem falar o que eu você é. Eu só dou, né, presente para as criancinhas pequenininhas. Ah, é? É, pro Murilo. Para Benjamin e Murilo. Uhum. E em breve para Alice. Uhum. Eu vou fazer o seguinte, eu vou botar o tripé e vou sentar do seu lado aí. Uhum. Daí a gente bate um papo. Que delícia, menino. Tá gostoso mesmo? Uhum. Eu vou lá buscar o tripé, tá? Não parece que é picão. Não sai daí, tá, Lê? Uhum. Não sai daí, tá com minha televisão. Não sai daí. Não levanta o sofá. Olha, gente, minha árvore é natural. Tá linda essa árvore. Eu já tinha olhado, mas eu não tinha... É porque prestado atenção. Gastar com árvore, uma árvore é muito cara. Pra quê? Pega um galho seco, uma coisa e faz, né? Pega um galho seco, mas como eu já tenho uma espada de São Jorge... Tá com 2 anos que eu ponho assim, na casa velha eu colocava e aqui também. Ah, tá, muito legal. É, eu tenho preguiça de montar árvore. Não, nada a ver, né? Porque o pinheiro nem é daqui da nossa região. Então... Isso aí, ele assinando muito bem. Prontinho. Olha, coma pra você ver que delícia. Coma o... O cheiro é uma delícia, Alexandre. Não, o gosto, menino, olha. O gosto é ótimo, mas tem que picar. Tem. Acho que se picar fininho, ele vai ficar... Bom pra mastigar. Uhum. Aí foi uma experiência. Uhum. Tá aprovado, gente. Olha, coma picão. Não deixe mais perder o picão. Mas faça uma cortadinha igual couve. É que sempre eu vou colocar. Agora eu vou colocar no frango, que eu vou fazer o teste na carne. E ele some o amargo, né? Uhum. Pra nós, né, que gostamos de amargo, mas pra uma criança, eu não sei não. Não, a criança não vai nem comer. Não. Alexandrina, o picão tá muito bom, mas esse machiste dá de 10, né? Não, eu gostei do picão. Tá bom. O que você tinha falado, Alexandrina? De fome ninguém morre? Não, de...
Olha, gente, coma picão quando você estiver que não tiver mistura. Não sofra, porque o picão dá pra comer com feijão. Fazer uma farofa de picão. Dá pra botar no feijão, é? Dá pra pôr no feijão. Agora, tem que lembrar, pessoal, não dá pra pegar o pé já adulto com flor. É, tem que pegar os novinhos. Tem que pegar os novinhos que tá botando os brotos pra dar flor. É verdade. E aí, pica ele bonitinho e faz igual a couve, igual. É, porque a Alexandrina não picou, colocou inteiro. É, mas era experiência. É. Daqui um dia a gente vai comer folha de amora refogada. Come também. De amora não, de... Mas come. Come. Sério? Come. Eu nunca comi, não. Come sim. De laranja. A gente tá fazendo o teste das folhas. A gente tá fazendo o teste das folhas. Tô te estranhando, Alexandrina. Ale, vamos dar os abraços? Vamos dar os abraços. Uns abraços. Não precisa sair, não. Ah, você leva? Deixa eu ver. Ah, que legal. Ela é igual eu, ela dá presente com preço. Ah! Ah, é. E eu tiro. Não, agora não adianta você tirar. Não, mas não deu pra... não amostrou ainda. Foi ela que trouxe? Foi. Qual que você prefere? Qualquer um. Tá bom. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver se acha. Não. E aqui também. Ah, Eduardo e Joanise. Ivanise. Ivanise, é. Ivanise, essa palavra. Isso. Eduardo e Ivanise, obrigado pelo presente. A gente tá brigando ainda, não decidiu quem vai ficar com qual, né? Não, eu só quero um desses. Ah, só quer um? Só. E a vela, você não quer? Não, eu tenho mais vela lá, ela me deu pra mim. Ah, te deu mais, tá bom. É, ela me deu. E o incenso, você não quer nenhum? Não, aqui sua filha não gosta? Não, minha filha não gosta. Só eu. A mãe do Rafael. Oi! Boa tarde, tudo bom? É só eu. Então tá bom. Tá bom? Hip gosta de incenso, né? Hip. Eu gosto também. Gente, obrigado. Não, mas então. Eu não sou hippie não, mas eu gosto. Tá, já chama. Alexandrina, é o seguinte. No último vídeo, o Valdomiro tava muito sem camisa, tava escandalizou demais, né? Nossa, eu... É. É. O povo falou? Feio. Falou. Falou feio, que eu, né? Xinguei ele. Você xingou e eu muito educadamente, eu avisei. E os fãs... Nossa senhora. Fizeram uma vaquinha pra dar uma camiseta pra ele. Que agora, toda vez que ele for atender na porteira, ele já tem que lembrar e tem que botar a camiseta. Nossa, viu, Valdomiro? Quando você assistir esse vídeo aí... Ou não, primeiro a Alexandrina vai te dar, né? É, primeiro eu vou dar a camiseta e dar um pingo. Eu não sei se ele fugiu porque ele sabia que ia levar uma coça. Foi... Ali, pode abrir, abre aí, Valdomiro. Menino. Eu comprei daquelas bem... que cabe três dentro. Olha, olha. Vamos ver se vai servir. Ah, bonita, é. Né? É. Eu escolhi uma bem bonitona pra ele. Nossa, é bonita. É bonita? Muito bonita. Acho que até eu usava. É. Dá pra usar de cobertor. É, nossa. Não, vou mostrar pra ele. Vou mostrar pra ele. Aqui, ó. Isso aqui é do Valdomiro, pra ele não causar mais... Mas e atender no portão sem camisa. É, que é muito feio, né? Muito, muito feio. Eu falei pra ele. Nossa senhora. Queima minha cara de vergonha, esse Valdomiro. Ai, ai. Ali, daí eu tava na loja... Ah. Comprando isso aí com o dinheiro que os fãs deram, né? Ah. Aí eu falei assim, a Alexandrina vai ficar com ciúme se eu não comprar um pra ela. Nossa, então, eu ganhei também? Você não me dá presente de Natal, mas eu te dou. Eu não. Eu não. Ingrata. Ingrata. Deixa eu ficar rica. Quando eu ficar rica, eu dou. Tá bom. Eu vou ficar rica. Ela já tá rica, ela já tá ganhando YouTube. Ela fica com essa conversinha aí que é pobre. Não, eu não sou pobre, eu sou mão de vaca. Agora ela falou, viu? Olha que bonita. Bonita? Ah. Olha. Então a mulher falou que estica isso aqui, estica, ó. Estica, é. Obrigada, Chico. Não tinha mais colorido que isso. Não, então... tá ótimo. Aí eu falei assim, essa, que essa cor ela vai gostar. Essa daqui já parece comigo. Parece, né? Eu não é que eu sou pobre, tão pobre. Não sou rica, é, mas eu não sou tão pobre. É que eu sou... Vamos de lá. Nem um abraço eu não ganho, Alexandre. Ô, Chico. Sem vergonha. Obrigada, Chico.
Ó, dessa vez não foi a Adriana que lembrou, foi eu que lembrei. Foi o Chico, olha, gente. O Chico. Eu não estou me reconhecendo. Ai, eu também não. Gente. Traz pouca carne, dá presente de Natal. Aqui, gente, é porque ele trouxe pouca carne, ele ficou com... Acho que eu fiquei com dó, eu falei, deixa eu consertar esse negócio. Daí ele trouxe camiseta. Consertei? Consertou, oh, tá perdoado. Ah, a carne bom. Pouca que ele trouxe. Não quero entrar no ano novo com esse peso em cima de mim. Vamos dar um abraço então, Alê? Vamos dar um abraço. Então, Luciano Pinheiro e Rosalina Bonatti de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Sandra do Recreio dos Bandeirantes, Rio de Janeiro. Um abraço. Maria de Jesus Amaral de Coração de Jesus, Minas Gerais. Um abraço. Rodrigo, seu pai Ronaldo de Carvalhópolis, Minas Gerais. Um abraço. Rafael e sua filha Yasmin de Guaianazes, São Paulo. Um abraço. Leonan, Natalielle e Natália de Abadiânia, Goiás. Um abraço. Renata Menezes de Pompeu, Minas Gerais. Um abraço. Andréia Cursino de Pochorel, no Mato Grosso. Um abraço. Ninalva Marques Dourado de Irecê, Bahia, que está fazendo um tratamento especial e gosta muito do nosso canal. Um abraço. Leia Teixeira e Lídia de Caruaru, Pernambuco. Um abraço. Raquel Marinho de São Paulo. Um abraço. Edna Maria de Santa Luzia, Minas Gerais. Um abraço. Agnaldo Lima e Márcia de Campina, Pernambuco. Um abraço. Edivan Queiroz da região de Senhor do Bonfim, Bahia. Um abraço. Cida de Interlagos. Um abraço. Josiane Martins de Triunfo, Rio Grande do Sul. Um abraço. Tânia de São Miguel Paulista. Um abraço. E Maria dos Anjos de São João do Meriti, Rio de Janeiro. Um abraço. Feliz Natal e próspero Ano Novo. Todo mundo, um abraço e um Feliz Natal. Um abraço. Ei, e aquela moça que deu os incensos? Como é que é o nome dela? Eduardo? Ivanise. Não, mas não é Eduardo. Hã? Não é Eduardo. É Eduardo mesmo, você tava certo. Tá vendo? Ai, ai. Obrigado, Eduardo e Ivanise, que deram presente pra nós e trouxe a jurubeba pra Alexandrina. Obrigado. E ensinou a receita do picão, planta. Né? E pra Luzia também, que ensinou a receita do picão. Um monte de gente sabe. Gente, muito obrigado pela audiência de vocês. Portanto, no canal da Dona Alexandrina. Quem não sabe, ela tem um canal, Dona Alexandrina. E as pessoas que nos seguem. Olha, a nossa melhor desejo de um Feliz Natal e um próspero Ano Novo com muita saúde, felicidade e dinheiro também. Dinheiro não, né? No bolso. Também, para gastar. Que faz falta. Gente, e muita saúde, gente. Obrigado, viu? Obrigado, até a próxima. Tchau, gente. Ano Novo nós estamos aí, Alê? Estamos, vai continuar se Deus filmando? Quiser. Vamos. Tamo junto, então. Se Deus então. Quiser. Até a próxima. Vamos. E quanto vida e esperança, né? Quanta vida a esperança. Então vamos filmar. Legal. Viu, gente? Olha os dois aí, ó. Olha, e agora ela ficou quieta. Vai ficar calminha, mas vai mexer com ela. Pra nossa, quê? Ela é assanhada. Pra quê? Pra quê que vai mexer pra com aqui, ela? Olha, põe aqui na sacola. Eu vou pôr.